Slima em Catela, em Mabade. Vamos dar a continuação das nossas aulas. Só para tentar resumir aquilo que nós vimos na aula passada, nós tivemos a oportunidade, neste capítulo do Nikah, abordarmos o assunto do divórcio e explicamos que o divórcio no Islã divide-se, portanto, ou classifica-se em duas partes. Primeiro, aquele que se chama de Raj'in, divórcio em que alguém, aliás, o Raj'in, para melhor esclarecer, é aquele tipo de divórcio em que o homem, portanto, goza a prerrogativa de ele voltar, portanto, para a sua esposa a qualquer momento. Desde que este divórcio, portanto, seja daqueles que ele deu a primeira ou a segunda vez, ele goza a prerrogativa de voltar, portanto, para a sua esposa. Isto é, se o homem deu um talaq, depois, antes de terminar o período de espera do Idda, ali no meio, ele pode voltar e não precisa celebrar qualquer tipo de acordo matrimonial. Mas se deixar terminar este período de Idda, este período de espera, por mais que seja a primeira vez que ele está a dar talaq, deu talaq, naquele momento de espera, ele logo teve reconciliação, voltou para ela. Aqui não precisa celebrar qualquer acordo, estamos a falar do khutbah do Nikah, como acabamos de ver, não há necessidade para tal. Volta a qualquer momento, mas se deixar de terminar o período do Idda, neste tipo de talaq que é Raj'in, bastar terminar o período, aí o talaq fica consumado. O que significa, precisa novamente de fazer o quê? O pedido e fazer-se o quê? Pagar mahar de novo e celebrar-se o Nikah. Divorciou, esperou o período do Idda, terminou. Então, é preciso pedir de novo que eu preciso casar-me com vossa filha e pagar de novo o mahar e celebrar-se de novo o Nikah. Por quê? Porque já tinha se consumado o divórcio. Então, esta é a primeira vez. Depois de voltar, ocorreu alguma situação, deu o divórcio. Então, depois dele dar o divórcio, chega naquele período em que estão a fazer o quê? Estão, portanto, a tentar reconciliar-se e, se ele puder voltar naquele período antes de terminar o Idda, ele pode voltar. Mas se deixar o período terminar, saiba que, se quiser voltar, é preciso fazer de novo o mesmo processo que fez do princípio. Quando completar duas vezes este divórcio, isto é, deu o divórcio, voltou. E esta volta, é preciso ficarmos atentos, refere-se, depois de dar o talaq, seja terminou o período de Idda de espera, depois é que voltou para ela, ou mesmo voltou naquele momento em que estavam todos juntos a tentar reconciliar, cumprir com a Idda, e voltou antes de terminar o Idda. Mesmo terminando antes de terminar o Idda, é preciso saber que o talaq já foi consumado. Já deu o divórcio uma vez. Quer dizer, ou melhor dizer assim, deu o talaq primeira vez sua esposa. E, por obrigação, este que deu o talaq é preciso estar com ela e tem o dever de custear aquelas despesas que já vinha, portanto, dando no decorrer do Nikah, sem que estivesse a incorrer neste período de quê? De divórcio. E não só se morrer um deles, morrer neste período de Idda, cada um herda do outro. Neste período de Idda, estamos a falar do talaq Raj'in, aquele talaq em que o homem goza a prerrogativa de voltar para sua esposa sem a condição dela ter que se casar com outro. Então, neste período de cumprimento da Idda, se um deles morrer, herda do outro. Herda do outro porque não eram divorciados. E eu estava a dizer, a partir do momento que o homem dá talaq à sua esposa, neste período de espera,
Ele voltou para ela, não foi necessário fazer outro acordo, dar outro mahar. Isto não significa que ele não deu divórcio, já se conta. Já se conta como a primeira. Já se conta como primeiro talaco. Significa se você dá, por mais que não espere o período de terminar para voltares para ela, saiba que o talaco já foi consumado. Tu já deste o talaco, mas voltaste naquele período porque existia alguma regra que permitia que tu voltasses sem nenhum acordo, novo acordo matrimonial. Mas atenção, conta que já deste o talaco. Aqui não posso dizer não, mas já não terminei ainda. Terminar ainda é um outro assunto. Se terminasses, a única coisa que tinhas que fazer de diferente é que tinha que fazer um novo acordo, um novo pedido e pagar de novo o mahar. Enquanto que aqui voltas para ela, não pagas mahar. Se voltares para ela, encontras a cumprir com a ainda. É preciso ficar atento que assim o fizer, saiba que já deu outro parado. Uma vez eu tenho que começar a contar. Não, mas daquela vez que eu te dei, eu já dei duas vezes, mas das duas eu sempre voltava. Sabe que já são duas vezes. Portanto, este aqui é o talaq ar-rajaí. Este é um dos tipos de talaq. Portanto, você volta para a sua esposa sem grandes dificuldades. E tem o talaq bai. O talaq bai é aquele em que o homem não tem esta possibilidade, não goza esta possibilidade de voltar para a sua esposa, a não ser, portanto, que ela tenha que se casar com outro homem. E este colar, que é bem, em que o homem não tem esta prerrogativa de voltar para a sua esposa como primeiros dois talacos, divide-se em dois pai, em dois tipos. Este talaco pai divide-se em dois tipos. E nós não tivemos a oportunidade de esclarecer na aula passada. Este talaco pai divide-se em dois tipos. Primeiro, o talaco pai, bainuna, kubra. O talaco que começou bainuna, isto é, o impedimento de casar direito com ela, é pequeno. Este pai, quer dizer, é impedido de casar-se com ela só depois dela ter que juntar-se com o outro. Então, neste tipo de talaco, deve ser dois. Um, o seu bainuna, o seu impedimento é pequeno. E o outro, o seu impedimento é maior. Este impedimento que é pequeno, considerado pequeno, foi o talaco alladhi tastati'u fi zawji al-awd ila zawjiha duna al-haja ila zawaj zawjin akhar walakin bi'aqdin jadid wa mahrin jadidayn. Este bainura do Sugra não defere, é a mesma coisa do talaq rajih. Mas quando é que se diz que há um impedimento em bain? É que o rajih simples é aquele em que, quando você dá divórcio à sua esposa, naquele momento do iddah, não há reconciliação sem terminar o período do iddah. Então, é rajih, é mais simples, logo volta para ela, igual a necessidade de chamar aquele para conciliar-se entre eles, então está consumado. Mas quando deixa terminar o período, então este também fica um impedimento pequeno, há um impedimento pequeno para voltar para ela, este bainula de sua. Qual é este impedimento pequeno? É que é preciso que você vá fazer de novo o pedido dele aos pais, acordar de novo o mahar, pode não saber que vocês já haviam acordado, dizer agora que eu visto. Depois daí fazer-se o nikah, o anima, se é um doce, alguma coisa também, deve existir o anima, é sunnah, nem que seja um cabrito, segundo o profeta, não sei se tem existido não o anima, independentemente do tipo, mas o anima deve existir, porque é logo. Então, este tem um impedimento pequeno, é pequeno porque tem que voltar de novo neste processo. Enquanto o rajin é simples, naquele momento de reconciliação, logo cada um volta para ele. Não há problema, não há necessidade de dizer que não vamos fazer o anima ou pedir de novo, já depende deles. Então, este é bainuna de sugra, o seu impedimento é pequeno, o que significa não tem grandes processos. Então, é este tipo que é bainuna de sugra. Este pequeno, porque é um pequeno impedimento, não pode voltar diretamente para ela, é preciso
fazer de novo e tem que ser avaliado. Mas tanto o problema que vos levou a esta separação, os familiares podem não concordar. Então cabe a eles avaliar se por aquilo que fizeste, papá, dá ou não dá. Mas tem a chance de voltarem-se entre os casais. Este é o teu lado, pai, bem no teu sogro. E tu lá, ao rolo, tu lá, rolo, depois já vamos ver o que é o rolo. O rolo consiste, é um pedido que a mulher efetua ao esposo. Preciso que me dê, tu lá, eu já não quero continuar consigo. Então, este também, portanto, é um pequeno, o seu cumprimento da Idá, então não tem grandes dificuldades, já com este reino do sogro. Então, naquele momento, portanto, é preciso pedir de novo os pais e fazer com que. Portanto, era assim e fazer o quê? Pagar de novo uma celebração no acordo matrimonial. Este é o rolo, quando a mulher, a iniciativa é da mulher de pedir o talá. À frente, inshallah, nós vamos ver neste capítulo. Este é o talá do pai. Portanto, este é o talá do pai, vai no momento da sobra. Consiste em um homem. Tanto dar o talaq e deixar terminar o período da renda. E já quando termina o período da renda, precisa fazer um novo acordo, pagar de novo o mar, fazer de novo este acordo de Nicar. E daí é que pode voltar para dar o anima. Eu não vou dizer que não, já tem daquela vez já está encerrado. Este é novo, o anima. Não há obrigação de fazer uma coisa gigante, mas é preciso cumprir com este sunnah se haver possibilidade para dar. Então, este é que o talaq. Cujo seu impedimento é considerado pequeno. E de talaq al-ba'i bainura al-kubra, o talaq cujo seu impedimento considera-se ser maior. Maior por quê? Porque o homem não consegue ou não tem a prerrogativa de voltar logo para a sua esposa assim que ele quiser. Por mais que ele queira, ele não tem esta permissão, segundo Sharia, de voltar para a sua esposa. Ir lá, a pedir. Dá para ela. Aqui os pais, por mais que eu, mas no Sharia, isso já não tem enquadramento, não tem validade. Se assim o fizer, então, aliás, o Nicar não está correto. Por exemplo, alguém tem Torah Bai em Kubra, divorciou duas vezes. Daí, ela é preciso de se casar com outro homem, não com uma forma de manobra. Casar-se de verdade. Não uma manobra, dizer que não, casará com uma hora depois, daí divórcio, e daí eu vejo lá, vou te pagar isto. Mais atenção, não. E não só, nesse momento em que você mesmo se casar com um homem, voltar, aliás, divorciar-se, é preciso que ela aceite. Ela deve aceitar, não pode pensar que não. Ela já foi minha esposa. Isso que ela não depende dela, naquele momento é aquele rajin, naquele momento de cumprimento, daí tem que você logo volta para ela. Não precisa consultar a ela, a não ser que ela peça com que haja a separação. Então, este aqui é o talaq ba'i bainurat al-kubra. Daí, o homem não tem esta possibilidade de voltar para ela até que esta mulher casasse com um outro homem através de um nikah shar'i, isto é, que cumpre com as normas dos shariãs. Verdadeiras, não é aquele disfarçado, não haver nenhuma malandrice aqui no meio, que não, casa lá com ela depois, faz isso, não. Portanto, este é que é, portanto, o talaq bainura al-kubra. E isto ocorre quando, portanto, o talaq é feito quantas vezes? Três vezes. Isto, este talaq bainura al-kubra, ocorre quando alguém dá a terceira vez. A sua esposa. Aí já, quando você dá três vezes a sua esposa para lá, saiba que não é possível contar para ela, não depende de ti, até que ela se case com outro homem. Este homem também não está sendo forçado, depende dele. Caso não, você estará a sofrer até Allah subhanahu wa ta'ala levar a cada um. Mas aí tu não tem dizer nada. Veja lá. Primeiro, foi o primeiro marido que falhou. Isso já está no normal.
Este é, resumidamente, o que nós vimos na aula passada a respeito do Talaq Raj'i, aquilo que é possível logo voltar, o Talaq Ba'in, e falamos destas divisões do Talaq Ba'in. E neste Talaq, existe aquilo que os ulamás abordam, o Talaq no momento de zanga. Alguém discute, há um atrito, há algum desentendimento entre o casal e o homem, seja ele muito nervoso ou mesmo o ato em si do conflito levou-lhe a enervar. Então, se alguém divorciar a sua esposa num estado de nervosismo, qual é a posição do Sharia com relação a isto? E é preciso sabermos que esta característica do nervosismo, o Sheikhwan é um dos grandes apoiantes e protagonistas. Ajuda bastante nisto, o Sheikhwan. O Sheikhwan ajuda muito. Esta qualidade nós temos, mas o Sheikhwan é o momento que ele aproveita esta qualidade quando nós estamos a manifestar para ele aproveitar o quê? Consumar-se aquilo que são seus objetivos. E é preciso nós estarmos atentos nisto. Não é fácil, mas também não é impossível. Com a ajuda de Allah subhanahu wa ta'ala, entregando-se a ele. Daí a necessidade dos familiares, sejam do homem ou da mulher, quando ocorre este momento de tensão, saber tanto mediar o conflito, independentemente se é seu filho ou sua filha, saber mediar o conflito, também não agir de cabeça quente, independentemente daquilo que for a encontrar. Porque agindo de cabeça fria facilita mediar o conflito. E saber dar razão a quem tem e saber penalizar quem é que merece. Agora, quando vai de cabeça quente, apesar de que isto não é intencional muitas vezes, aí você pode vir a perder razão no lugar em que o seu filho e a sua filha tinham razão. Enquanto você ganhar naquela razão, já perde. Por quê? Porque não foi com muita calma, com muita cautela, na mediação ou no acompanhamento do assunto. Até muitas vezes, por exemplo, bateu minha filha, então ele sai a correr. Logo chega lá, ele só bate. Pior quando vê a filha, portanto, sangrada, com uma pancada. Como ser humano, obviamente, devido às nossas fraquezas, temos diferenças de reação. Reagimos desta forma, mas o que se aconselha é sempre bom tentar ao máximo segurar-se e ver o que é. Porque aqui está sangrada a sua filha. Em vez de você socorrer primeiro a ela, levar-lhe para o hospital, ver se ela é melhor, ou entras na bancadaria, não sabes que tipo de lesão é que ela teve, ou ele teve. Então perde tempo para socorrer este, ou esta, e vai criando um outro problema. Isto pode vir a agravar. Então primeiro socorre, ouve, e se quer mostrar agora, também é bugilista, seja mais tarde, depois de ver como é que funciona. Mas isto é desencorajado. No Sharia, quer dizer, violência com violência é encorajada, e com isto é preciso nós estarmos atentos, e o Sheikhwan aproveita-nos muito neste momento, a todos nós, Ilama Rahmanullah, sempre daquele que Allah deu eterna a sua misericórdia, mas de nervosismo e a zanga, todos nós temos, o Sheikhwan aproveita-se muito de nós neste momento. Ele logo diz, vai lá e mostra ele, nós temos a nossa fraqueza, e ali, não está tudo connosco, precisamos encostar a passo para voltar para tentarmos resolver cada problema. Isto é para todos nós. Isto é para todos nós e pedimos a Allah que nos ajude neste momento sabermos tanto nos controlar. É uma coisa muito difícil, mas não é impossível. Então, se alguém se zanga-se e daí, depois de se zangar, dá para lá com sua esposa no momento de zanga. Está zangado, muito nervoso e logo dá para lá. Como é que é a posição do Sharia deste tipo de talaq? Primeiro dizer que anda lá com o talaq da Rajat. Aqui o autor diz que a zanga divide-se em três tipos. A zanga divide-se em três tipos. Primeiro tipo, qawlun khafif. Considerada aquela zanga leve, uma zanga leve, não muito forte, uma zanga leve. E esta zanga leve, o
o que é que acontece? Acontece geralmente quando um dos parceiros comete algo que o outro não gosta. E já houve comunicação entre ambas partes, isto eu não gosto. Comunicação através de gesto, através de ação, através de palavra, eu não gosto disso. Mas a outra parte não leva isto em consideração, volta, portanto, a bater na mesma tecla. Infelizmente, este é um dos grandes desafios dos nossos lares. Seja lá do homem, seja lá da mulher, isto eu não gosto. E a outra parte não se rebaixa, só para manter a harmonia e tranquilidade, vá para lá. Isto geralmente cria grandes diferenças. Então, este é uma das zangas leves. E detestar aquilo que sua mulher pratica, exatamente em termos de algumas orientações, e tu ficas chateado. E ficas chateado de tal forma em que esta chatice, esta zanga, por algo que seu parceiro ou sua parceira cometeu, não te tira a capacidade de raciocínio. Não perdes a capacidade de raciocínio. Zangaste, mas consegues raciocinar, consegues colocar cada assunto no seu devido lugar. Consegues te controlar. Consegues te controlar. Então, se a zanga for destas, em que você não perde a capacidade de raciocínio, consegues te controlar, consegue perceber tudo quanto tu dizes e o outro lado diz, porque normalmente quando tu zangas, depois já vem falar assim, é forte, o que fala aquele outro não entende. Você não ouve quem está a falar, quem está a falar, não ouve. Mais tarde, quando fica mais gente, disse que nem ouvi. A zanga foi de tal forma até fechou os ouvidos. Não está a entrar. Então, se for esta zanga leve, simples, então, se puderes tolar a sua esposa, ou se a mulher pedir tolar ao seu esposo, neste momento, numa zanga leve em que cada um não perdeu a capacidade de raciocínio, consegue ver cada coisa na sua verdadeira forma, e aqui os árabes dizem que este tipo de colapso, aliás, este tipo de zanga, se alguém divorciar ou dar divórcio à sua esposa, o colapso é válido, o colapso é consumado. Está zangado, mas consegue manter cada assunto no seu devido lugar, consegue controlar e dar para saber de tudo quanto acontece. Nestes modos, o colapso fica válido, fica consumado. Este é o tipo de zanga que é uma zanga leve. Tanto os árabes, o jumbur, estão unânimes, este tipo de zanga, que é leve, que tu raciocinas, não perdes o controle de raciocínio. Se tu deres tolaca nesta situação, os árabes, através do jumbur, a mão dos árabes e tolaca é válido. Tolaca é válido. Este é o primeiro tipo de zanga que classificamos no tolaca. Segundo tipo, uma zanga forte. Uma zanga muito forte. Ao ponto de você perder todos os tactos, tudo que pegaram no sentido. Pegaste alguém também no sentido. Só você quer cumprir com aquilo que é, portanto, a sua intenção. Então, se for desta forma, o Jumhur diz: Jumhur, isto é, os grandes, a maior parte dos árabes, que este tipo de zanga em que alguém perde todos os sentimentos, nem ouve, nem percebe, parece um louco, depois de terminar, nem sabe, percebe o que é que fez, nem reconhece, porque assim lhe lembra. Então, os árabes tornaram-nos que este tipo de zanga é um tolar que se ocorrer naquela situação, não é válido. Por quê? Porque ele é como se tivesse perdido o juízo. Quem perde juízo, portanto, ele não é murrado, isto é, não é aplicado a regra de Sharia sobre ele. Já o juízo não está no lugar. Então, se for nesta situação, portanto, o tolado é inválido, inválido neste tipo de zanga. Diferentemente do primeiro tipo de zanga. Forte, ele
não perde o juízo, como este segundo. Mas também não consegue parar de zangar, por causa da intensidade dos insultos que ele recebeu, ou do fato, da falta de respeito que ele sente por aquela pessoa, deixa-lhe chateado de tal forma em que ele não consegue se controlar. Mas já percebe-se de tudo, os que lhe pegam, ele vem. Até dá recado, deixa-o desmontar este povo, deixa-o maltratar este povo. Não fala aquela palavra que acha que é possível para demonstrar que quer fazer mal. Ou, oh, epa, eu não quero. Eu já te divorciei. Então, se for neste tipo de zanga em que os insultos, os maltratos, a perda de respeito que este homem recebeu de sua esposa, deixa de zangar de tal forma, ela percebe-se de tudo. Mas aqueles insultos já afetam-lhe negativamente e dificilmente ele consegue parar. Dificilmente ele consegue parar. Também os ânimos estão de opinião. Este tipo de zanga também, o tolado não é válido. Isto é, se ter tolado naquela situação, o tolado não é válido. Se responsabiliza disto, isto é, de que o tolado não é válido, é Sheikh Islam Ibn Taymiyyah e seu aluno Ibn Qayyim. Jauzir, porque quer dizer que este tipo de tolá também não afeta, aliás, este tipo de zanga não afeta o Corão. Depois do talaq dado no momento de zanga, gostaríamos também, neste mesmo capítulo, de mencionarmos o talaq, que nós já falamos de dar uma única sentada três vezes. Dar uma única sentada três vezes, ou não, em momentos diferentes, independentemente do tempo, seja minuto, 30, 5 minutos, daqui, já te divorciei. Quando ela está arrumada, ela está. Eu já te divorciei, saí daqui. Vira ali, mas estás a demorar. Afinal, não te dei divórcio, estás a fazer mais o quê? Para isso, nós vamos dizer que já dei divórcio. Está a dar 3, 4, 5, 6, 7 vezes. Ele está a dizer aqui, já. Portanto, pode dar. Eu já te divorciei 3 vezes na mesma sentada, ou não, em momentos separados, independente dos minutos e da confusão que está a ocorrer. Mas esta dar, tolá, há quem pronuncia 100 vezes, ou já te dei tolá 100 vezes, por exemplo, 100 vezes eu te dou tolá, ou 20 vezes eu te dou tolá. Então, nós tivemos a oportunidade de falar sobre este tipo de tolá. Segundo o que nós vimos na aula passada, Jumhur, isto é, a maior parte dos alunos estão de opinião que se você dá a tolá à sua esposa numa única sentada, três vezes, portanto, este tolá é válido. E os outros dizem que não, independentemente de dar três vezes numa sentada, vale a um. Então, falamos que há diversificação de opiniões no seio deste tipo de tolá. Mas também os árabes tentam esclarecer. Primeiro, este tolá em que você já te deu tolá 100 vezes. Ou não, estás aqui tolá, já te divorciei, vira final, não te divorciei, vai dando momentos por momentos. Então, aqui, os outros, os ulamas dizem que o tolá é, por mais que você dê 100 vezes, o tolá que vale são 3. São 3 vezes. Isto é, o tolá termina até 3. Então, os outros. As outras vezes chama-se istihza. Você está a gozar já com Allah subhanahu wa ta'ala, está a levar este assunto de tolá como uma brincadeira de casal. Uma brincadeira de mau gosto entre casal sem saber coisa. Você manteve o contacto matrimonial por ordem de Allah. E não só firmaram este acordo matrimonial através da permissão de Allah subhanahu wa ta'ala. Então não há nada aqui que tenha a ver, portanto, com nossa intenção, nossos princípios. Nós estamos a fazer um cumprimento
De quê? Da ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala é que ordena isso. É uma ibada. O casamento é uma ibada. Por essa razão, quando nós estamos a contrair matrimônio, estamos a cumprir uma ibada. Não estamos a trazer algo, um entretenimento, uma brincadeira nossa, uma diversão. Então, quando tu dás mais de 3, considera-se que tu estás a gozar já com este decreto de Allah subhanahu wa ta'ala. E isto foi proibido. E este tipo de brincadeira é proibido no Sharia. Isto é dar para lá com mais de 3 para mostrar que tu não precisas dela mesmo. Ela pode ir embora. Tu queres voltar para ela. Então, dá 3 vezes. Allah subhanahu wa ta'ala já proibiu, chamou a atenção nisto, dizendo em Surat al-Baqarah, no versículo 231. Não levai aos sinais de Allah subhanahu wa ta'ala nas brincadeiras. Sinais de Allah, isto tudo que tem a ver com a criação de Allah. Este nikah e este talaq são regras de Allah subhanahu wa ta'ala. Então não leve isto como brincadeira. Algo que tu podes fazer, desfazer, como tu quiseres, e tu ficares dizendo de qualquer tipo de penalização. Então, se tu brincas com aquilo que são os santuários de Allah, terás consequência. Em lugar de você estar a ganhar já problemas com Allah, é melhor, se tu queres consumar este talaq, observar as suas regras e não trazer aqui no meio coisas que não têm a ver, portanto, com esta pessoa que tu já não queres, mas sim que tem a ver já com Allah subhanahu wa ta'ala. E Ibn Arabi, rahimahullah, um dos interpretadores do Qur'an, ele diz: "Wa min ittikhadhi ayati Allahi huzwa ma huwa Ibn Abbas." Entre as ações que têm a ver com o gozo dos versículos de Allah subhanahu wa ta'ala e das suas regras, tem um hadith narrado por Ibn Abbas radiallahu anhu, onde diz: "Annahu su'ila 'an rajulin qala li imra'atihi anti taliqun bi'a." Alguém lhe questionou: se alguém disser à sua esposa que eu te dou divórcio 100 vezes, já te divorciei 100 vezes, qual é o hukum deste divórcio? Ibn Abbas faqala: yakfika minha 3. و97 ittakhadhat biha ayatullah huzwa. Faman ittakhadha huzwa ala hadha mukhalafat hududiha fayu'aqabu bi ilzamiha wa ala hadha tarattabu talaqu al-hazim. Diz: você mencionou 6 divórcios, mas basta de só esses 3, é que é a regra do Sharia. Agora, os 77 talaqs, você está vendo aqui? Os 77 talaqs já é a brincadeira que você está a fazer com aquilo que é a regra de Allah subhanahu wa ta'ala, e tu terás a responsabilização perante Allah subhanahu wa ta'ala por esta ação que tu, portanto, cometeste a respeito, portanto, deste. Olá. Com isto, o que significa que nós já falamos, o jumhur está de opinião: se você dá talaq numa única sentada 3 vezes, o talaq, portanto, é válido. Hoje não é válido, apesar de que existem alguns que defendem que nesta situação, portanto, o talaq não é válido, exceto se houver a intenção. E nós falamos, portanto, na aula passada, a respeito desta situação. Isto tem a ver com o talaq ba'in e o talaq ar-raj'i. E também existe aquilo que se chama, que é a nossa aula, do nosso tempo de hoje, que é o talaq as-sunni min al-bid'i. O talaq as-sunni é aquele talaq que observa as regras do sunnah. O talaq as-sunni é aquele que observa as regras do sunnah. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isto é, observa as regras estabelecidas para você dar divórcio a uma mulher. Este aqui é o talaq as-sunni, isto é o talaq, divórcio de acordo com as normas estabelecidas no sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, as tradições do profeta são estas: para você divorciar-se de uma mulher,
então você segue este mesmo caminho. O bid'in é aquele talaq inovado, em que você inova o talaq, traz modelos de divórcio que não tem a ver com a forma que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ensinou. Qual é esse talaq as-sunni, isto é, que é efetuado de acordo com a tradição do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Primeiro consiste em يطلق طلقة واحدة على المرأة حاملة أو فطور. O talaq, nos moldes de sunna do profeta Muhammad sallam, é aquele que você dá divórcio primeiro uma vez. Dá divórcio uma e uma vez. Isto é, houve algum problema, acha que não dá para continuar, por isso que eu te dou divórcio. E dás talaq a ele uma vez, numa única sentada uma vez. E cumpres com aquele. Ainda, cumpres com ainda, quando se diz cumprir com ainda, não é o que nós registramos hoje em dia. Ficam na mesma casa, ela dorme do outro lado, ele dorme do outro lado, tudo bem, é assim mesmo, mas já perde-se aqueles valores do sunnah. Ele já não custa a despesa, porque já não me pertence, você mora de fome. Eu, se for uma mulher que não tem a capacidade de sustentar-se, nem dá para os filhos, nem para ela, não deixa nada. Enquanto o talaq de sunnah, depois de dar uma vez, deve cumprir com as despesas da forma que tu já vinhas fazendo quando as coisas estavam bem. Continua a custear as despesas, as necessidades que ela tem dentro daquela casa. Não vou dizer que não, vou ver agora. Se você depende de mim ou depende de si mesmo. Isto já está a violar os princípios do sunnah. Então, este é um dos talaq de sunnah. E o talaq de sunnah é aquele que se dá, você dá o talaq à sua esposa no tuhur. Tuhur refere-se àquele momento que ela está pura e você pode manter relações conjugais com ela. Então está no tuhur, está no estado puro. E quando é no estado de impureza, quando ela está a observar o seu período menstrual. Então, se você der talaq no tuhur, isto é, no período em que ela está fértil, para tu manteres o contacto sexual com ela, isto é, deves dar num período de pureza em que tu não mantiveste o contacto com ela. O que significa? Se você manteve o contacto neste momento que ela está pura e das talaq, saiba que este talaq foi dado fora dos moldes estabelecidos no sunnah. É bid'ah. O que significa? Tens a intenção de dar talaq. Tocaste a ela neste momento aqui que ela estava fértil para tu manteres contato sexual com ela. Espera, esteja a intenção, espera ela observar o período menstrual. Quando ela estiver pura, aí já dás o talaq e não tens que tocar naquele. Sim, não podes dar talaq no momento que tu já tocaste a ela sexualmente. Então, ficou pura, aí tu dás o talaq. Se deres talaq, haver reconciliação e talaq rajim, não há problema nenhum. Mas o talaq sunnah é dado no momento em que ela encontra-se pura, mas numa pureza em que tu não conseguiste tocar, não chegaste a tocar nela. Este é um talaq, portanto, sunnah. E talaq sunnah também é aquele talaq que tu dás à sua esposa enquanto ela se encontra num período de gestação. Ela está grávida. Se tu deres grávida, aliás, desculpa, se tu deres o talaq no estado de gestação, porque ela está grávida, esse talaq também é sunni, porque o idda de uma mulher grávida é quando ela dá à luz. O idda, o período de espera de uma mulher grávida, é até ela, portanto, dar à luz. Portanto, se deres, tem que dar o talaq se ela estiver grávida, numa gravidez visível. Uma gravidez visível, que todo mundo já sabe, ele já tem conhecimento. Quando se diz visível, seja o homem e a mulher já tem conhecimento que ela está grávida. Não visível no estado da grávida, está grávida. Ele deve ter conhecimento. Ela está grávida. E ele deu o talaq naqueles montes. Aí o talaq, portanto, é sunni. Portanto, dizia que o talaq sunni é aquele talaq em que o homem dá uma vez, separado por cada vez, uma vez de cada vez separado, e é aquele talaq que você dá no momento em que ele encontra-se
pura, mas uma pureza em que você não manteve contato sexual com ela, e é aquele momento que tu dás o talaq, no momento em que ela está na fase de gestação. Por quê? Porque o período de aeta de uma mulher gestante é ela dar à luz. É ela dar à luz, independentemente do tempo em que tu deixas o talaq a ela. Deste, portanto, quando ela tinha 4 meses, tinha 3, mas sim, se deixa quando ela está neste período de gestação, portanto, o aeta dela é até ela dar, portanto, não importa em que mês é que ela foi dada o talaq. Então, aqui é preciso nós não nos atrapalharmos se houver esta situação. Não, mas ele deu quando faltava um mês. Então deve cumprir. Atenção, na grávida está claro até ela dar a luz. Não importa o tempo. Importa o estado em que ela se encontra quando foi ou quando recebeu o divórcio. Portanto, estes três tipos que mencionamos é que são talaq de acordo com os ensinamentos do sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E talaq bid'i, isto é talaq que contraria os princípios do sunnah, que é inovado e contraria aquele princípio do sunnah, é aquele talaq em que o homem dá o divórcio à sua esposa enquanto ela está a ver o seu período menstrual, enquanto ela tem conhecimento. Até o conhecimento que ela está de período e ele dá a talaq naquele momento. Este tipo de talaq é bid'i, é um talaq que vai contra os princípios do sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ou dá divórcio à sua esposa no momento em que ela está a observar o período pós-parto, que é o nifas. Se você deu no período pós-parto, também este talaq é bid'i. Contraria os princípios do talaq daquilo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ensinou. Ou quando dá divórcio no momento de impureza em que você manteve contato com ela. Isto é, ela viu o período menstrual, depois fica pura. O contato, tu podes manter contato sexual com ela. Então, você manteve contato naquele período de impureza e logo deste divórcio. Aí, este é um talaq também bid'i. O sunnah é como nós falamos, que é preciso dar talaq num momento puro que ela não teve um contato conjugal com o seu marido. Portanto, estes são, tanto mencionamos, talaq bid'i. E não só, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam proibiu ابن عمر من حديث ابن عمر وانتي نهى عن هذا في حديث ابن عمر وأمر الله جل وعلا أن يطلق العدة فطلقوهن لعدتهن وطلاق العدة يكون طاهرات من غير جماع في هذه المدة. Então, neste versículo, Allah, no سورة الطلاق, Allah سبحانه وتعالى diz: فطلقوهن لعدتهن. Então, no momento em que vocês derem talaq às vossas esposas, vocês deem talaq às vossas esposas cumprindo com quem? Com o idda. Então, se você dar talaq num período puro em que você manteve contato com ela, daqui será difícil cumprir com o idda. Segundo o idda, nós mencionamos que alguns entreveram o versículo al-mudallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathat qurub. Outros interpretam qurub como três períodos de pureza da mulher. E outros interpretam, outros árabes, que qurub refere-se a três períodos menstruais. Mas em todo caso, o jumhur para clarificar diz que não. Em todo caso, ocorre no período de 3 meses. Há quem conta períodos menstruais. Diz que a primeira menstruação desde que lidera o dever do divórcio, a segunda, a terceira menstruação. Outros dizem que não, o qurub refere-se ao tempo de pureza, isto é, o período menstrual ficou pura, e quando fica pura é aquele momento em que ela pode fazer seus ibadat, faz salat, faz som. Então começa a contar, ficou pura uma vez, apanhou o período, ficou pura duas vezes, apanhou o período, ficou pura três vezes. Mas em todo caso são 3 meses, apenas é nas interpretações. Há quem colha por tempo puro, o tempo de período menstrual.
espiritual, os lamas vieram simplificar, bastar observar 3 meses, que são suficientes para notar se há algum problema de gravidez, e para amanhã não ter que dar, ou sair, ela não estava grávida. Ou sair, razão pela qual é preciso observar estes períodos que foram mencionados aqui no Corão. Então, aqui no, hoje nós queríamos mencionar o Talaq de acordo com as recomendações do Sunnah e aquele contrário dos princípios do Sunnah. Na próxima aula, inshallah, iremos falar mesmo deste capítulo, a mencionar as opiniões, as divergências em torno, portanto, do Talaq bid'i e do Talaq sunni.